ossos! You ain't seen the basement, bitch! E hoje estamos aqui mais uma vez novamente. Vocês pediram e a gente trouxe. Inclusive, acho que foi um dos mais pedidos, né? O suquinho. Caralho, fazia tempo que não chovia tanto comentário, hein? E dessa vez, a galera quer um suquinho. Né? É verdade. Antes de tudo, antes de preparar, e pra quem não sabe, o suquinho nada mais nada é. Eu vou pegar esse juice. Olha aqui, ó. Não vou mostrar a marca que não me patrocina. De churros, parece ser bem saboroso. E vou fazer um roche só de juice. Parece um pouco interessante, né? Porém, acho que é um pouco perigoso. Porque nas últimas tentativas dessas brincadeiras, o da glicerina eu não lembro se me fez tão mal. Mas no do propileno, minha língua ficou adormecida durante uma semana. É mesmo? Aham. Aí eu não sabia, eu pensei que eu tinha queimado a língua, alguma coisa do tipo. Tá legal, quando você queima, você não consegue sentir gosto, sabor, nada. A língua fica uma bosta. Pera, eu acho que eu comi alguma coisa quente e não lembro. Só que depois eu gravei o com juice no, junto com o tabaco e aconteceu a mesma coisa. Então não é bom você colocar o juice no roche. Mas eu vou fazer isso. Mas não faça isso. Fuma não, pô. Vou colocar uma quantidade boa, ideal para que dê pra carburar. Ih, tem espaço ainda, hein, bicho? Meu Deus. Mano, tá no pino central. Se não dá pra ver, tá no central aqui. Tem juice pra caralho. Na moral, o pote tava cheio. Tá pela metade agora, hein? E tem 37ml, metade de 37 é... 12. E aqui... Será que ficaria interessante colocar direto sem alumínio? Não, né? Não. Calma lá. Melhor a gente se prevenir com folhas de alumínio da Predator. Isso. Tudo tem limite, bicho. Cara, nem fiz muito furo, porque acho que não precisa. Beleza! Essas coisas são meio perigosas, né? Imagina, explode. É, aí vai ser. É melhor. Será possível? Mas bem não, tem um gosto estranho. Sério? Acho que eu senti o gosto do alumínio queimado. Mas não faça isso. É, rapaziada, nem tudo na vida é como a gente quer. Porra, dá pra sentir o gosto, mas é como se fosse o cheiro, tá ligado? Quando você abre o bagulho e você sente um cheirinho, tá cheio de juice no roche, então na hora que você puxa, você sente um gostinho bem de leve, mas você não... Falta, não é legal. É, mano, a gente já fez 3 vídeos assim, 4. Um ficou legal, os outros ficaram uma bosta. Então, cara, vape é vape, arguilha é arguilha, meu irmão. E, na verdade, eu posso trazer um aqui pra vocês, que é interessante também, de misturar tabaco puro no juice. Aí é uma boa ideia. Então, deixa a hashtag aí, o chá de capim. Hashtag chá de capim, que aí, essa acho que não tem como dar errado. É, rapaziada, e tá isso. Infelizmente não deu certo o nosso teste aqui. Me surpreendi, porque pensei que ia dar bem legal, ia sair uma fumaceira da hora. Mas não, descobri que tem que queimar na hora o bagulho. E por mais que tenha ficado ruim, deixa o like, pô. Eu realmente tô triste que ficou ruim. Eu esperava muito disso, pensava que ia ficar muito da hora. Só que não deu. Eu ia colocar muito carvão, mas não vou colocar. Much later. Porra, enquanto tava triste aí todo esse tempo, fiz a finalização, chorei e eu falei, agora eu vou desmontar essa porra. Mas aí eu falei, deixa eu dar uma última puxada. E aí? Era só a questão de cozinhar, bicho. É, demora um pouco mais. Eu pensava que não ia precisar cozinhar igual o tabaco. Que é isso? Que é isso? Olha essa porra! Deu muito certo! Cadê a bafa? Vou até botar uma bafa. Eu pensei que ia dar errado, tava muito triste e deu certo! Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. E mano, então agora é o seguinte, tô fumando de churros aqui e tá vindo um gosto igualzinho do vape. Quando você fuma, ele não... Fuma não, desculpa, vapora. Ele no vape. Hoje eu não tô fumando. Não, eu tô fumando é com carvão, tô fumando ou não tô fumando? Tô vaporando. Hoje eu não sei o que eu tô fazendo. Tá fumando. Não, eu tô fumando é com carvão, tô fumando ou não tô fumando? Tô vaporando. Hoje eu não sei o que eu tô fazendo. Tá fumando.
Porra, a fumaça ela parece que dura menos, né? Sim. Olha o do vape, é muito mais denso. Olha aí, ele sobe muito mais rápido do que o do vape. Agora pode ser por conta do tipo de queimação, não sei. Pode ser porque ele não tá em se queimando, né? Ele tá vaporizando. Isso aqui é vaporizar de verdade. Quer dizer, às vezes não. Bom, então agora sim, deu certo o nosso plano. Volta tudo aí, Silveira. Deu certo, só que também não deu bom. Deu pra sentir, só que mano, não faz isso. Eu já tô sentindo a língua adormecer. Só um pouco aqui. Mas então não deixe de se inscrever no canal, de deixar a hashtag aí, muito importante. Deixar um comentário sobre o que você achou sobre isso. E é importante também deixar um comentário sobre o que você vai achar do próximo. E temos cupons de desconto pra vocês aqui, rapaziada. A gente tem cupom de desconto da Air. Não tô com a camisa da Air, mas tô com a camisa da Smoke Home hoje. Olha aqui, tô diferente. Mas na cabeça é Air. Porque Air não é só roupa. É estilo. Temos um cupom de desconto no site da Narguileiro, Claudio Ruca, na Ruca Gear e no site do Kibob. Então, 5 cupons de desconto. Tem o link de todos os sites aqui na descrição. Temos os cupons aqui também, tudo na descrição, tá fácil pra caralho, corre lá pra comprar. E rapaziada, seguinte, vocês já estão sabendo que saiu o... qual é o nome mesmo? Queen Crystal Topazio, pra quem não sabe é o Rosinha, bonito, show de massa. Porra, mano, Rosinha, sabe o que eu gostei dele? Que ele tem o encaixe de rocha e o coração rosa também, não é dourado. Por causa que o rosa é uma corzinha mais lindinha assim, então já meteu um talento lá em cima, lá embaixo, junto com aquele... bagulho lindo no meio, misturado com a madeira. Porra, Silveira, coloca uma imagem aí se você achar. Tô colocando então. Então, por favor. Porra, então corre lá na Claudio Hulk e compra essa porra, porra! Porra! Essência é o caralho, é juice no narguilho. Essência é o caralho, é juice.